The first graphic design courses in Portugal were created in 1975, and nowadays we have as references three institutions teaching these courses: Faculdade de Belas Artes da Universidade de Lisboa, Faculdade de Belas Artes da Universidade do Porto, and IAD. Design has two components: equipment and industrial design, and communication design. A renovation in the design courses is imperative so they can rise to the level of our country's technological advances, thus allowing it to compete side by side with big European schools. Boa tarde, diz-me só o teu nome e o teu percurso até agora. Ah, Simão Simões, vim estudar para ti, entretanto passaram-se 10 anos. Estás 10 anos e estive no Leonardo, estive a estagiar em Lisboa, até agora estou no Invite em Brando Corpo. Há 5 anos sou, quase. O que é que te levou pelos caminhos de design gráfico? Opa, foi, a coisa aconteceu, não é? Neste caso até foi, aconteceu, descobri, gostei, experimentei noites e noites em casa, fui ganhando ânimo e aí depois foi querer criar bases, ir estudando, escola, isto, aquilo, mas basicamente é uma descoberta, como descobres outra coisa qualquer, não é? A coisa está em ti, descobres e acontece. O que é que encontraste quando passaste ao mercado de trabalho? Dificuldades que qualquer aluno passa. A arte comercial não é a mesma coisa que a arte que tu fazes na tua escola. E ainda bem que não é. Mas esse choque é o maior choque deles todos. E a tua opinião relativamente ao desenvolvimento do design gráfico em Portugal? Está pragmático. Para mim, eu acho que está muito pragmático neste momento. Há pessoas que saíram das grandes agências e foram criar umas delas. Estão a fazer o trabalho que eles gostam, para pequenos clientes. Quando estamos a falar de grandes clientes, uma Fidelidade, um BES, uma Coca-Cola, são coisas... não se pode avaliar as coisas assim. Isto não é ser... Tens que fazer sempre coisas bonitas, mas quando queres artisticamente desenvolver a coisa, quer dizer, é sempre um pouco controlado. Quando estás a trabalhar com clientes mais pequeninos, aí sim, podes desenvolver-te um pouco mais artisticamente, mas grandes agências é um design sempre muito, muito, muito pragmático, muito focado no problema do cliente e muito sustentado numa ideia que tu tens que ter sempre. Tens de ter uma ideia e desenvolver a ideia e tens que ser objetivo nessa... tens de ser objetivo a desenvolver essa ideia. O que é que aconselhas a alguém que esteja a percorrer o mesmo percurso que tu? É a endurância e a persistência. Se não a tiveres, vais chorar, vais desistir, vais bater com a porta. Vai ser uma série dessas coisas, mas tens que acreditar numa coisa, que pá, estás ali para aprender, tens que ouvir, tens que insistir, tens que perder noites, tens que ir para casa pensar nisso e tens que fazer isso a tua vida durante um curto espaço de tempo. Mas muito, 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 sempre muito, muito a vincar, sempre a tentar para ver. A tua opinião relativamente a cursos profissionais versus ensino regular? A minha opinião é que é o contacto com o profissional, não é? É uma grande diferença, aprendes bastante. Falas a mesma linguagem que eles, não dizes... Bem, é logo uma outra coisa, eu que sempre gostei de me rodear pessoas mais velhas, com muito mais experiência, sempre... Para mim sempre foi fácil essa parte. Mas essa é a grande diferença, é que tu estás ali, estás a falar com uma pessoa normal, porque um profissional, ele fala-te os problemas reais, que é aquela ponte real que tu tens, não é? Ele, que é o profissional que te está a ensinar, é a tua ponte para tu entenderes cada vez mais o que é que vais encontrar lá fora. E isso é a grande diferença. O ensino regular é uma coisa by the book, não é? Às vezes tens professores que conseguem sair ali da linha, mas pronto, ok, está bem. Aqui tens isso do início ao fim, não é? Tens as coisas que são necessárias, pois tens que é a parte do português, do inglês, etc. Depois tens aquela parte mais prática, que é
excepcional. É excepcional que aí o profissional ajuda perfeitamente a enquadrar-te como podes responder ao teu problema. Obrigado, Samuel. Nada. Boa tarde. Diz-me só o teu nome e o curso que frequentas. Sou João Barrigana, frequento o curso de Design Gráfico, sou da turma 2011, ou seja, portanto, estou no terceiro ano. Estás o finalista, portanto? Sim. Qual foi o motivo que te levou a escolher o Design Gráfico? Desde cedo nasci no meio das áreas criativas. O círculo de amigos dos meus pais é um pouco nessa onda. Desde cedo também fui estimulado por parte do meu pai a desenvolver assim mais o meu lado criativo. Tanto a pintar como a desenhar, desde cedo a fazer umas brincadeirinhas com o Photoshop, a manipular umas fotografias, e assim fui despertando o interesse muito nesta base de brincadeirinha, não é? Porque ainda era muito novo. E depois, mais tarde, quando chegou a altura de escolher o meu destino, ou seja, quando estava a acabar o nono ano, o terceiro ciclo, não é? Tive que tomar uma decisão, um pouco também por estar saturado, optei pelo ensino profissional, porque achei que se adaptasse mais à minha pessoa e mais aos meus interesses, ir mais pelo lado mais prático e mais técnico e mais crítico. Qual é que é a retrospectiva que trazes de tudo aquilo que já aprendeste no curso? A retrospectiva é que provavelmente nós saímos daqui deste curso e acabamos o 12º ano já a poder exercer a nossa profissão, a nossa área, e a trabalhar provavelmente como freelancers. Apesar de eu ter pretensões a seguir o ensino superior, tirar uma licenciatura na minha área, sinto que já saímos daqui preparados em termos profissionais. O que é que aconselhas a alguém que esteja a pensar também começar tudo desenho gráfico? Se é mesmo esta área que pretende, é pesquisar, ver muitas coisas, estudar, cultivar-se e perder parte do seu tempo livre, se é mesmo isto, é isto que se quer dedicar, porque futuramente vai ter que perder, e vai ter que perder muitas noites e muitas horas com o trabalho, que se acaba por arrastar para a nossa vida pessoal e para cá. Mais uma vez, qual é a tua opinião relativamente aos cursos profissionais versus o ensino secundário? Os cursos profissionais, a meu ver, são mais práticos e são mais interessantes e mais dinâmicos. Fazem com que o aluno não se desinteresse tanto pela escola, que passe a olhar para a escola como olha para um hobby, porque na verdade nós vimos para a escola, apesar de termos as disciplinas socioculturais, o português, o inglês, a matemática e afins, depois temos a parte técnico-prática, que é bastante interessante, e se nós escolhemos este curso é porque é isto que pretendemos seguir e é isto que realmente gostamos, não é? E acho que é isso que cativa a nossa atenção e desperta o nosso interesse e faz com que não percamos essa vontade de estudar. Sim, eu te dou as coisas. Obrigado, João. Nada.